Eu sou o Igor da loja de pianos e hoje vou dar algumas dicas de como tirar fotos para você conseguir vender o seu piano. Seja para você anunciar no mercado particular, seja para mandar para um técnico ou uma loja especializada que vai fazer uma avaliação. Primeira coisa, geralmente o piano está lá numa parede, numa sala. Eu preciso de uma foto inteira do instrumento, mostrando as teclas. Então tira uma foto geral, mostrando os detalhes do móvel. Se ele tiver alguma batida, algum arranhado, foca nela para eu ter certeza que não é nada grave. Tira uma foto geral do teclado para que eu possa ver o alinhamento e uma do geral do instrumento para eu ver o acabamento, como que está a pintura. Fotos da parte interna são importantes, mas o que realmente importa está aqui dentro. Então eu vou ensinar para vocês como abrir o instrumento. Essa tampa de cima geralmente é a mais fácil, ela está só encaixada, empurrou para cima, a dobradiça faz o resto, você abre o instrumento. Aqui dentro, todos os pianos de diversas marcas, eles abrem da mesma maneira. Para abrir a tampa frontal do instrumento, é muito simples. Geralmente nós temos uma tramela do lado direito e uma do lado esquerdo. Ela pode ser simples igual essa, que você só gira e ela destrava. Pode ser um pino que corre para o lado direito ou pode ser uma travinha em forma de bico de papagaio. Destravando do lado direito e do lado esquerdo, você firma bastante a mão, a tampa já está solta. Então você puxa para cima e você já consegue abrir a parte interna do instrumento. Aqui você vai ter acesso à parte mais importante, que é o que realmente importa na hora da avaliação, que é a parte mecânica, as cordas, as cravelhas. Essa peça da frente a gente chama de ribaltina. A ribaltina, em alguns modelos raros, elas têm parafuso. Se tiver o parafuso, não precisa se preocupar, não precisa remover essa peça. Se não tiver parafuso, você deixa ela num ângulo de 90 graus, segura com firmeza e puxa para cima. Ela também é só encaixar. Sempre com cuidado, você reserva essas peças em algum lugar. Quando você tiver acesso a essa parte mecânica do instrumento, é muito importante fotos detalhadas de cada seção. Então, você sempre pode ver, ele tem essa divisão natural da mecânica, a gente chama isso de seções. Então aqui você tem a primeira seção, a seção central e a seção dos agudos. Tira fotos próximas dos martelos, da parte dos contramartelos, das correinhas, dos pilotos, mostrando os pinos das teclas. Então, pode tirar quanto mais foto, melhor. Isso vai ajudar na hora de você fazer um anúncio, o cliente vai poder ver o estado interno do instrumento, a limpeza, a regulagem, e vai facilitar o técnico também avaliar como está a condição geral. Aqui é o feltro, dá para ver que o feltro está em ordem, dá para ver que as correinhas estão em ordem. As cravelhas também é muito importante, tirem fotos próximas para que a gente possa ver a condição das cravelhas, se não há oxidação, se o enrolamento está bom, se a cravelha está legal, se essa bucha na volta dela tá legal. Então quanto mais foto, melhor. Outra parte muito importante, a parte inferior do instrumento. Para abrir a tampa também é fácil. Geralmente tem uma trava ou de apertar ou de girar, como aquela das tampas que eu mostrei. Esse aqui no Piano Brasil a gente tem uma trava de apertar. Então eu só empurro ela para cima, a tampa já solta. Então eu desço com cuidado, seguro com as duas mãos e abro o instrumento. Aqui na parte inferior é muito importante uma foto panorâmica. Pega aqui, um pouquinho de distância, tira mostrando todo o jogo dos pedais. Depois uma mais próxima do lado esquerdo e uma do lado direito. Isso vai ser importante para que eu possa avaliar se não tem rachaduras na tábua harmônica. Então, se um dia vocês forem comprar um piano e ele tiver uma rachadura, isso é uma coisa grave. Na hora de vender, as fotos da parte inferiores vão mostrar que o piano está bem, que está tudo em ordem com as cordas e tudo em ordem com a parte de tábua harmônica. Para recolocar tudo no lugar também é só fazer o inverso, então eu vou mostrar como recolocar as tampas. A tampa principal, aqui da parte de baixo, sempre segurando com muita firmeza. A maioria dos pianos, 90% dos casos, tem as cavilhas de guia. Então é só você acertar a cavilha, ela já vai ter o guiazinho, você só empurra, nesse caso ele vai travar. Travou. Se fosse aquele de tramela, bastaria girar e ele ficaria travado. Em alguns pianos mais modernos você tem parafuso, mas isso é bem raro. Então geralmente é uma trava de apertar ou uma trava de girar.
Para recolocar a ribaltina, também é muito simples, ela é uma peça de encaixe na maioria dos modelos. Então a gente pega a ribaltina, vê o encaixe dela, vem com calma, colocou, vem devagarzinho, vê se está fechando, se não tem nada pegando aqui. Em alguns pianos, as dobradiças do porta-partitura, ela está mole. Então quando você vai fechar, ele pega nas teclas. Quando isso acontecer, você segura um pouquinho e fecha ela. Você consegue fechar essa parte sem pressionar os martelos. A tampa principal superior, também mesma coisa. Ela tem as cavilinhas aqui embaixo, tem as cavilinhas ali de encaixe, os buraquinhos de encaixe. Basta mirar. Acertou o buraquinho. Volta com a tampa no lugar. Trava do lado direito. Trava do lado esquerdo. E você fecha o piano. E aí é só aguardar a avaliação técnica. Se você quiser aprofundar um pouco mais, você pode tirar foto da parte traseira. Geralmente o piano está parado muito tempo no lugar, as rodinhas de ferro elas oxidam e travam. Então você tem uma certa dificuldade de puxar o piano da parede. Se for fácil, afasta ele sempre com calma, vai um pouquinho de cada lado, não precisa fazer força. Então vamos supor, agora ele liberou, eu consigo puxar, ter acesso à parte traseira do instrumento. Esse, como foi um instrumento revisado, a gente já colocou tecido, já fez a limpeza. A maioria dos pianos ou está com esse tecido ruim ou não tem tecido. É normal você não ter nada aqui atrás. Aproveita, tira uma foto para a gente também ver se não tem descolamento das vigas ou se não tem algum problema mais grave, algum buraco, às vezes tem buraco de rato, buraco de alguns bichos, a gente consegue ver pela parte traseira. Se ele estiver bonitinho assim com tecido em ordem ainda, não precisa se preocupar, só tira uma foto geral. Então, isso vai sempre ajudar você na hora de vender o seu instrumento. Quanto mais fotos você colocar no seu anúncio, mais confiança você passa para o consumidor. E vai facilitar na hora de eu fazer uma avaliação. Então, vamos supor, você quer vender para um técnico, quer vender para uma loja, quanto mais foto, mais precisa vai ser essa avaliação. De qualquer modo, é muito importante o técnico ir no local. Então aqui, para nós, por exemplo, nós vamos te dar uma noção de preço pelas fotos, então eu consigo fazer uma avaliação prévia, dar uma noção de grandeza de valores, mas o valor final é sempre na casa do cliente. Como nas fotos a gente não tem noção do som do instrumento, é muito importante fazer um vídeo caseiro mesmo, pega o celular, pede para alguém segurar e faz um vídeo tocando nota por nota as 88 ou 85 notas do seu piano. Então, uma coisa bem simples. Seguindo todas as 88 teclas do piano, isso vai dar para fazer uma avaliação técnica da estabilidade das cravelhas. Então a gente consegue, pelo som, saber se as cravelhas estão estáveis, se tem algum problema de corda, se a região dos graves está surda ou se elas estão boas, se a região dos agudos estão legais. Então o som também é muito importante na hora de fazer uma avaliação. Muito obrigado.